Meu nome é Victor da Graça Rocha, mais conhecido como Vitão. Tenho 18 anos e sou zagueiro do Guaratinguetá. Oi, meu nome é Cauã Cunha, tenho 18 anos e sou lateral esquerdo do Atlético Guaratinguetá. Meu nome é Matheus Teixeira, tenho 20 anos e sou meio ofensivo. A Copa São Paulo é a oportunidade perfeita para que os jovens, como estes do início da reportagem, se apresentem. Quem se destaca aqui aumenta as chances de atuar entre os profissionais. O Atlético Guaratinguetá representa uma das sedes da Copinha. Time novo, que quer surpreender na chave 21, que tem times da elite, como Bahia e Bragantino. Nós estamos nessa vida faz tempo e é normal jogos assim, e é bom até pra gente também, por conta da visibilidade que dá para todos nós. O Marcinho Guerreiro conhece bem a Copinha. Jogou duas vezes no início da carreira. Como profissional, ele passou por clubes como Palmeiras e Santos. Agora, ele é dirigente e ajuda a revelar futuros craques. Eu que fui um atleta que rodei bastante, né? Como eu falei, duas copinhas, né? E depois, profissionalmente, passando por grandes clubes do futebol brasileiro e mundial. A gente sabe que a ansiedade, isso nos atrapalhou bastante esse ano, quando nós disputamos a primeira copinha do Atlético Guaratinguetá. A ansiedade atrapalhou bastante. Então a gente procura conversar individualmente, né, com o grupo também, para que eles tenham tranquilidade, principalmente no primeiro jogo, né. É uma responsabilidade muito grande de cada um, eles sabem disso, né. Jogar dentro da nossa casa, com o apoio da nossa torcida, representando a cidade, isso requer um peso muito grande para os atletas. Mas a gente vai conversando, passando tranquilidade, mostrando um pouquinho daquilo que nós fizemos dentro de campo, para que eles possam entrar dentro de campo, desenvolver o futebol deles com tranquilidade e fazer o melhor. São 128 times divididos em 32 chaves. A idade máxima para a disputa da Copinha é de 20 anos. Por isso, ela é considerada a principal competição de base do mundo. O Cuiabá quer aproveitar o prestígio da Copinha para se firmar como uma potência. Após um bom campeonato brasileiro com o time profissional, o clube investiu pesado na base, visando ser um formador. Uma das formas de medir o sucesso desse investimento é o resultado no torneio. Para o Cuiabá vale muito, né? A equipe profissional vem bem, então a base quer acompanhar esse ritmo. A gente teve um bom ano de 2023, né? Fizemos um bom Campeonato Brasileiro Sub-20, então a gente quer continuar com esse bom retrospecto aí e manter uma boa sequência e fazer uma boa campanha dentro da Copinha. O Rian já treina entre os profissionais do Cuiabá e quer ganhar experiência na Copinha. Será a primeira vez que disputa o torneio como titular. Comemoração em dobro para ele, que faz aniversário hoje. Mas o presente mesmo ele quer ganhar amanhã, quando o Dourado estreia na competição. O primeiro jogo é contra o Patriotas, pelo grupo 22, que tem sede em Taubaté. O presente que eu quero é a vitória, né? A vitória toda equipe quer, classificar, fazer um bom jogo. E eu espero de mim atuar bem, fazer uma excelente partida e todo o grupo também.